Que saudades que eu tinha tuas. Não vai fechar a porta. O que é que se passa? Olha, os noodles estão prontos. Tenho de sair, pá. Então, mas estavas tu curioso para provar os noodles? É pá, o que é que és que eu te digo? Às vezes parece trabalho nas urgências. Vá, até logo. E mãe, também não vem jantar? Pá, não sei. Falei com ela há um bocadinho e entrar numa reunião. É pá, pô, que cambada de workaholics vocês. You feel that scented smell again. The one you seem to know so well. While you feel it in your bed. Like a thrill-seeker car you go, searching for your next adventure, waiting for the rush of blood that speeds up your